Você veste do 44 ao 54? Se sim, o seu lugar é aqui na Uber, na 24 de outubro. E hoje o programa ele é especial, não é? Hoje ele é dedicado a duas clientes especiais. Duas clientes especiais. Todas são especiais, gente. Mas hoje é uma brincadeira aqui, porque as roupas do início do programa são a cara de uma cliente, a Margiane, que é a mãe que assiste o programa. Então ela vai se achar. Vai se achar. E o final do programa é pra Maria Emília. Ambas são médicas, né? Mas então elas não têm muito tempo. E a mãe, a Margiane é a mãe que assiste, diz, olha lá e tal. Então um beijo pra elas e eu vou mostrar o que então é. Então fiquem de olho, porque as produções já estão prontinhas. Achei linda essa aqui. Olha que linda. Essa aqui é uma camisa, tá? Bem clássica, linda. Ela tem inclusive uma regata por baixo. Peguei com essa pantacura aqui, que também ele tá também é tipo um linho, tu viste, uma coisa bem gostosa. Sim, é uma peça que vai tanto inverno quanto verão. É verdade. E aqui, com esse casaquinho que eu acho assim, super gostoso. Jogar por cima de qualquer coisa, tu tá bem elegante. A Eliane me disse que elas já montaram essas produções pra vocês verem se acostumando com as cores que vão vir. É, isso mesmo, porque eu viro muito, né, os terrosos por primavera e verão. E esses cardigans aqui eu acho muito elegante. Eles são super práticos. Eu acho, são tem que ter, não é, Eliane? Eu acho. Aqui é uma outra produção também que eu acho. Essa que sai aqui é linda. Essa aqui a Margiane já tem. Que linda, gente. Olha que linda. E aqui essa blusa é muito bonita, ó, cara. Essa Margiane já tem. Essa aqui é a blusa então ainda olha não. Olha aqui, ó, Margiane, pra tu colocar com a tua saia. Olha que linda. Linda. E esse casaco é aquele casaco bem fininho, gostoso. E que, olha que também é super usado. E bem mais compridinho, super usado. Show. Né? Agora aqui eu peguei esse look aqui, ó. Com essa calça e depois com uma outra blusa, tá? Então essa blusa tigredinha, bem comprida, que tá com o bumbum, tá? O colete de um neoprene bem fininho, uma delícia. Que dá uma afinada. Que dá uma afinada, uma alongada, que olha como ele é bonito. Tá muito bonito. E a calça é uma calça bem basicona, que fica justinha, sem ficar aquela coisa esturricada, sabe? Porque a gente detesta aquilo muito. Sim. Não fica elegante, chique, né? Então eu acho que é uma calça assim que veste, todas as pessoas que vestiram adoraram, entende? Então fica bem bonito. E aqui, ó, pra mudar um pouco, isso é um twin set. Ah, olha aqui, ó, ele tem uma manguinha, meia manga. Meia manga, que é o máximo, olha aqui, tá, que é uma manga 3/4. Também tá com o casaquinho. O casaquinho que eu acho lindo. E essa também é uma peça que tu usa ela direto. Direto, depois, porque a marca é maravilhosa. Com certeza. E esse babadinho, não é um babado, e tudo em promoção. Tudo em promoção. A loja toda tem promoção. Tá. Tudo é 20% à vista e 10% a prazo. E aquelas peças que depois a gente mostra no final, que é uma promoção. São as peças da semana. Tá. Olha isso aqui que lindo. Ai, que adoro blusa assim com... Lindo, que né? Bonito, com fiozinho de lurex. Que delícia. Isso aqui tu usa agora e usa depois. Tá lindo. Muito isso lindo mesmo. E adorei esse decote dele. É linda. Vou ter que essa saia aqui, que eu acho uma saia super básica. É, super usada. Né? Que tu usa com qualquer coisa e fica lindo. Agora já começa a fase Maria Emília, que ela gosta do vestido. Olha que lindo esse vestido. Lindo mesmo. Ele marca bem a cintura. Ele tem um corte bem bonito, ele fica super bonito no corpo. Um ombrinho meio canoa. É, isso aqui valoriza bastante o colo, fica bem bonito, né? Aqui também esse vestido veste, ela tem um corpo bem definido, bem bonito, então olha que amor. Esse vestido eu adoro ele. No corpo ele fica lindo. Né? Lindo mesmo. Isso aqui, com esse casaqueto aqui que eu achei o máximo, olha. Muito elegante. Olha como é que ele abre aqui. É só puxar, dá pra deixar ele aberto. Olha aqui. Olha aqui, bem legal. Bem isso aqui eu acho chique, tu usa com super jeans. Chique. E por cima desse vestido aqui ele fica uma graça, sabe? Esse vestido aqui também, que ele modela o corpo, mas sem ficar apertado demais. Ele fica lindo, só modelando. Também. E uma malha, assim, o tecido dele é bem encorpadinho. É, bem encorpado. Né? Peguei com essa jaqueta aqui, que inclusive a gente... Esse aqui já tá no guarda-roupa também da, da Maria Emília, essa jaqueta que é linda. Então, Maria Emília, vestido. Olha que linda. Lindo. Essa jaqueta é ótima, leve, também gostosa. Esse vestido aqui, que é uma graça, já com uma festa, uma coisa tá um lindo, jantar. Nossa. Olha que bonito. Ele é um linhar. Bordado. E esse bordado não é uma coisa muito cheguei, né? Não. Tu viu que é um dourado? Não, ele tá bem discreto. Bem discreto. Mas eu acho esse vestido chiquérrimo. Muito. Só um ponto dele. Um foco, assim, chamando a atenção.
E pra encerrar isso aqui, que eu acho podre de chique, eu acho isso aqui. Eu adoro esse terno. Olha que coisa linda. Olha que terno lindo, gente. Isso é muito lindo. Maravilhoso. E olha que blazer, que maravilhoso. Não, esse blazer é incrível. E aí vem de peças separadas, claro. Entendeu? Mas eu acho ideal pegar o terno. E tu consegue usar. Porque isso aqui, dois, ó, também, com, né, uma saia plissada, como eu tô, não, também fica, tá lindo, ótimo. Lindo, adorei. É, então eu acho que são roupas bem versáteis. Adorei. Né? Espero que tenha gostado. E, ó, promoção da semana. É. Olha aqui, ó. Promoção da semana está aqui. Olha que lindo esses blusões. São esses blusões. Eles ficam por 130, com 50% de desconto. 130? É. 130. Não, gente, considerando que as peças da Uber têm uma super, super qualidade, não é? É verdade. Porque esse é um cuidado que vocês têm. Porque às vezes a gente fala em preço e não são peças de tanta qualidade. Mas as esse da Uber, aqui eu sei que a Ali já andou lavando até na máquina e disse que ficou ótimo, então. Então, tá aprovadíssimo. Nós queremos você aqui na Uber, na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora.